Olá meninas, tudo bem com vocês? No manual Belle Simples de hoje eu vou mostrar como fazer unhas decoradas com preto fosco, uma decoração super bonita. Confira agora o tutorial passo a passo. Bom, para começar eu vou utilizar um esmalte preto fosco, laranjado, base de unha, acetona e algodão para limpar a unha. Um pincel de pontinha fina, um palitinho de ferro, você pode usar o palito que você tiver em casa, um pedacinho de caixinho para me colocar a gotinha de esmalte e um paninho para me estar tirando o excesso do esmalte do pincel e do palito. Agora eu vou pegar o esmalte preto e vou pintar a minha unha do dedão, a unha do meio e a unha do minguinho. Assim. Agora eu vou pegar o esmalte base e vou pintar a unha do dedo indicador e a unha do dedo anelar. Assim. Agora eu vou pegar o pedacinho da minha caixinha, vou pegar o esmalte laranjado e vou colocar uma gotinha aqui. Agora, com o auxílio do pincel da pontinha fina, eu vou molhar a pontinha dele aqui no esmalte laranjado e vou fazer uma bolinha no cantinho da minha unha, aqui na pontinha. Assim. Agora eu vou pegar o esmalte preto, vou colocar uma gotinha aqui na caixinha também. E novamente com o auxílio do pincel, eu vou fazer as petalazinhas da minha flor. Bom, e minha florzinha vai ficar assim. Agora eu vou molhar a pontinha do meu pincel novamente com esmalte preto e vou fazer uma conchinha aqui em cima da minha flor, nessa parte do canto. Uma conchinha de cá pra cá. Vou retocar aqui um pouquinho porque ela ficou um pouco clara. Assim. E uma aqui embaixo, de baixo pra cima. Vou retocar aqui também, porque ela saiu um pouco clara. Bom, vai ficar assim. Agora eu vou molhar o pincel aqui no esmalte laranjado e vou fazer bolinhas perto dessa conchinha que eu fiz. Vou fazer uma bolinha aqui na ponta, uma bolinha aqui no meio e uma bolinha aqui no cantinho. Assim. Agora aqui embaixo eu vou fazer a mesma coisa. Vou fazer uma bolinha aqui na ponta, uma bolinha aqui no meio e uma bolinha aqui no cantinho. Vou retocar as minhas bolinhas. Vai ficar assim. Agora aqui atrás eu vou fazer a mesma coisa. Vou fazer uma bolinha aqui no cantinho
uma bolinha aqui no meio e uma bolinha aqui na ponta. Aqui em cima a mesma coisa, uma bolinha aqui na pontinha, uma bolinha aqui no meio e uma bolinha aqui no canto. Bom, vai ficar assim. Agora, a mesma coisa que eu fiz nessa unha, eu vou fazer na unha do dedo anelar. Bom, vai ficar assim. Agora eu vou limpar as laterais da unha. Bom, meninas, é isso aí. E essa é a minha unha decorada com preto fosco. É uma unha bem fácil, bem simples de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de dar um curtir, se inscrever no canal. Muito obrigada por ter assistido ao vídeo e até o próximo!